É como diz o ditado, minha filha. A cada grande surta, quando a senzala vira universitária. Sou de Nanã, a hora é diferente, eu já falei pra vocês isso. Duvido, Mayara. Você podia continuar trabalhando aqui enquanto você estuda. O que você acha? Fica, Mayara. Ela não pediu pra você ficar? Fica. Eu não vou embora agora não, dona Laura. Meu horário é 10, 18 horas. Eu vou arrumar as minhas coisas e eu volto aqui, tá? E as janelas? Estão todas limpas. As da sala também? Eu acho melhor não, dona Laura. Não tem como chegar ali em segurança, não. Que isso, mulher? Você acha que eu vou te colocar em perigo? O que eu sou pra você? Eu não sou uma mulher? A senhora ainda quer que eu limpe as janelas da sala?